senhores, boa tarde. Bem-vindos ao 8º encontro do Grupo de Pesquisa Acervos Fotográficos e primeiro encontro integrado sobre acervos fotográficos. Trata-se de mais uma edição do evento do Grupo de Pesquisa, destinado a discutir experiências e pesquisas relativas aos acervos arquivísticos depositários de materiais fotográficos. O tema deste ano, Realidades, Investigações, Propostas e Ações, relaciona-se à perspectiva de debater as diversidades de soluções práticas e abordagens conceituais desenvolvidas por pesquisadores ligados à temática, independentemente de sua filiação ao GEPAP. A escolha do local, o Arquivo Nacional, deve ser um intercâmbio iniciado desde o 7º encontro do grupo, ocorrido na cidade de Vitória, Espírito Santo, em 2014, com a Câmara Técnica de Documentos Audiovisuais, Iconográficos e Sonoros, para a promoção da sinergia de esforços daqueles que se dedicam ao fenômeno do documento fotográfico de arquivo. Agradecemos a presença dos palestrantes do evento e de todos os participantes envolvidos na organização do mesmo. Contamos com a presença de profissionais e estudantes dos estados do Rio de Janeiro, Bahia, São Paulo, Espírito Santo e Brasília, de diversas empresas e instituições de ensino. Agradecemos aos apoiadores do evento, Arquivo Nacional, Conselho Nacional de Arquivo, Câmara Técnica de Documentos Audiovisuais, Iconográficos e Sonoros, UFRGS, UNESP, UNIRIO, UNB, Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, Rede Fotoarc, Grupo de Pesquisa Acervos Fotográficos, Diálogos em Mercosul, Rede de Jornadas Internacionais de Acesso à Informação, Arquivo Geral da Cidade do Rio de Janeiro, Associação dos Arquivistas do Estado do Espírito Santo. Neste momento, convidamos para compor a mesa de honra o senhor diretor-geral do Arquivo Nacional e presidente do CONARQ, Jaime Antunes da Silva. Convidamos o representante da Câmara Técnica de Documentos Audiovisuais, Iconográficos e Sonoros, professor Marcelo Siqueira de Nogueira. Convidamos o líder do Grupo de Pesquisa Acervos Fotográficos e organizador-geral do evento, professor André Porta Fona Lopes. Neste momento, passamos primeiro a palavra para o nosso anfitrião, o senhor diretor-geral do Arquivo Nacional, professor Jaime Antunes. Obrigado. Desse grupo de pesquisa acervos fotográficos e que nesse encontro esteja sendo realizado o primeiro encontro integrado, né, de acervos fotográficos, envolvendo o grupo de pesquisadores que integram o grupo e também estreitando laços de cooperação com a Câmara Técnica de Documentos Audiovisuais e Sonoros do Conselho Nacional de Arquivos. Esse encontro em que aproxima pesquisadores da imagem como recurso de informação e profissionais que tratam a informação me parece extremamente rico. Esse intercâmbio que se faz entre os profissionais de tratamento da informação e os profissionais de uso dessa informação. Já foi tempo que nós levávamos ainda para convencer as agências produtoras de que o documento fotográfico era documento de arquivo. Nós tínhamos que chegar nos órgãos e eles diziam, os documentos produzidos pelo OCS são esses. E perguntávamos, não tem fotografia, não tem filmes, não tem... Não, mas isso não é documento de arquivo. Isso não está integrado na produção. Hoje não precisamos mais, porque sabe-se perfeitamente que esses documentos
que são produzidos no âmbito de todos os órgãos e entidades da administração pública, eles sabem que arquivo forma esse conjunto de documentos de qualquer natureza, de qualquer suporte. Então, portanto, não temos mais que convencer os produtores de que eles têm que incluir as fotografias, seus vídeos e outros registros. Nós estamos agora no tempo de convencer os órgãos que os documentos que ele produz digitalmente devem ser integrados efetivamente no programa de gestão desses órgãos, sejam as fotografias ou sejam os documentos textuais. Mas, de qualquer maneira, o acervo fotográfico, e no caso o Arquivo Nacional, e o Marcelo terá condição de discorrer melhor sobre isso, é um acervo oriundo não só dos órgãos públicos, mas também nós temos acervos que foram produzidos por entidades ou organizações privadas. Um grande exemplo nosso, que tem sido um celeiro enorme de pesquisa por parte de pesquisadores, de maneira geral, e pesquisadores que venham trabalhar com busca de dados e informações para composições de mostras ou de exposições, é o Correio da Manhã. O Correio da Manhã é um acervo estupendo, que veio transferido para o Arquivo Nacional nos anos 80, por uma doação, e foram os próprios servidores do arquivo que foram à Rua Gomes Freire recolher os arquivos, as caixas, e trazer esse acervo para cá. Portanto, eu te dizer que a Ancona, que é o coordenador do grupo, que o Arquivo Nacional poderá ser parceiro sempre que seja necessário. Eu espero que o evento que comece hoje tenha uma tarde bastante proveitosa, né, entre as próprias experiências. Amanhã eu sei que o grupo faz uma reunião aberta, né? É uma reunião do grupo, mas é uma reunião aberta pela manhã, e na parte da tarde prossegue a apresentação do texto. E de dizer que o Arquivo Nacional é sempre a gente se sente gratificado de termos sido identificados como um espaço de concentração, de reunião, de discussão e de disseminação, porque os investimentos que foram feitos pelo poder público, combate da renúncia fiscal, com a reforma desse conjunto inteiro, ele se presta a que devolvamos para o grupo, para a sociedade, esses espaços vocacionados para esse tipo de encontro. Portanto, o Arquivo Nacional tem muito prazer em recebê-los aqui. Desejo que vocês tenham uma tarde bastante profícua, que tenham amanhã um dia também proveitoso, e aproveito para convidá-los, né, fazendo um pouco de merchandising do que nós temos. Há uma exposição ainda em curso, que nos intervalos, amanhã chegando mais cedo, vocês poderão visitar, que tem muita foto aproveitada, e gravuras e desenhos sobre o Rio de Janeiro. E o arquivo se prepara para, em novembro, de 9 a 13 de novembro, realizar um outro festival de cinema de arquivo. Nós não realizamos mais o Recine, que é o Festival Internacional de Cinema de Arquivo. Estamos abrindo um pleito dos servidores que atuam na casa de abrirmos um festival que valorize o filme como elemento de preservação, de guarda e difusão. Esse evento chama Arquivo em Cartaz. Nós já contamos com o patrocínio do BNDES na sua realização. Quem vai ser a grande organizadora do evento vai ser, chama Universo, né? Produções, que realiza com grande sucesso os festivais mineiros de cinema, né? O Festival Tiradentes, o Festival de Ouro Preto e o Festival de Belo Horizonte. Portanto, será a Universo que vai ser nossa parceira na realização desse evento, e tenho certeza que de 9 a 13 de novembro podemos contar com muitos de vocês a estarem participando conosco nessa maratona, né, de exibição de filmes que utilizam muitos documentários, utilizam fotos, além de imagem e movimento, na sua produção. Portanto, o arquivo terá prazer em recebê-los em outros eventos que tenhamos a oportunidade de estarmos aqui reunidos, mas agora desejar ao Ancona
e ao nosso mestre de cerimônia, Mandré. Boa sorte nessa realização e parabéns por reunir pessoas interessadas nessa temática. Portanto, sejam bem-vindos ao Aqui para o Senhor e sucesso no evento. Neste momento, passamos a palavra para o representante da Câmara Técnica de Documentos Audiovisuais, Fonográficos e Sonoros, Marcelo Nogueira. Boa tarde. Agradecer a presença de todos. Não tem como não deixar de fazer um agradecimento especial ao nosso diretor-geral, que sempre quando a gente solicita e pede algum tipo de ajuda para os eventos que nós realizamos ou que ajudamos a realizar, sempre se coloca à disposição para colaborar o que for possível. O Mauro Domingues também, que desde o início, quando nós conversamos com ele, nosso coordenador-geral, também apoiou a ideia e colaborou no que foi necessário. A API, a promoção institucional, que sempre ajuda os nossos eventos. É legal a gente falar o nome de todo mundo, porque realizar um evento desse às vezes dá um trabalho e a gente nem imagina o quanto, né? O pessoal da administração, que também sempre ajudou a gente, da Colóquio, o Betinho, que está lá com a gente. O Aguinaldo, nosso colega, que sempre tira fotos muito legais do evento. O Fernando, que faz a cobertura em vídeo. E também os alunos voluntários que estão ajudando a gente. A Juliana, a Ana, né, o Márcio, que é um de engenharia, mas também está aqui ajudando a gente para fazer esse meio de campo todo aqui. Eu queria só falar rapidamente sobre o evento GEPAF, que eu participei há 2 anos atrás como ouvinte, que é o Arquivo-Geral da Cidade, que é um evento muito interessante, onde a gente ouve uma série de colocações, ponderações, e o debate é muito rico. Eu acho que o que é o mais importante, além das falas que nós teremos aqui ao longo desses dias todos, é o debate. Então, já deixo, né, para... Eu tenho aqui alguns alunos, ex-alunos, então que a gente já pense nas provocações que a gente faça no debate, que é muito interessante. E ano passado eu tive o privilégio de participar como palestrante. Fui extremamente bem recebido, né, no local onde eu tenho muitos amigos ali. Então, fui a Vitória, né, uma cidade que eu gosto muitíssimo, né? E nós fizemos um evento muito interessante, muito proveitoso, com debates muito relevantes. E ao longo dos 2 dias que nós passamos lá, os dois Andrés, o Malverdes e o Antônio Lopes, ficaram naquela sedução de falar: poxa, vamos levar esse evento para o Rio. Eu falei: vamos sim, eu acho que é legal, eu acho que tem como aproximar. E mais do que levar o Rio de Janeiro, trazer o Arquivo Nacional como esse centro, né, de fazer e de pensar. E aí, a gente, logo de cara, foi legal, né? Chegando, eu trouxe a ideia para a Câmara Técnica, conversei isso com os conselheiros da Câmara Técnica, depois levei isso para o Mauro, para a gente começar a viabilizar, conversamos com o diretor, para tentar viabilizar o espaço, essa estrutura toda. A gente sabe que esse ano está sendo um ano muito difícil, né? Para órgãos públicos, universidades, para todos nós, com pouca verba, né? Às vezes quase com nenhuma verba, então tenho certeza que os meus colegas do GEPAF fizeram, né, o possível e o impossível para que fosse realizado um evento como esse gratuito. Né? A gente até 10 dias atrás, né, estava vendo ainda a programação, quem vem, quem não vem, como é que está isso. Então tudo isso é muito difícil. Realizar um evento desse porte é um evento muito difícil. Né? Então, sintam-se privilegiados de participar de um evento como esse e usufruam disso. Alguns informes, rapidamente. Nós teremos uma confraternização lá na Lapa, né, num lugar chamado Lapa 40 Graus. E é legal que é comando individual, então cada um paga o seu. E não esqueçam que tem sessão amanhã. Amanhã é cedo aqui, né? Ah, ele já disse que preparou para as 10, para dar tempo. A gente tem marcado essas confraternizações lá no Lapa 40 Graus, que é um espaço muito legal. Então, assim, a pelotada, né, o pessoal mais jovem gosta muito. Então, vai terminar aqui umas 7, sei lá, 7 e pouquinho. A gente já vai direto para lá, para não terminar tarde. Então, vai ter essa confraternização que o pessoal pediu para avisar. Passando a senha daqui do Wi-Fi, aqui do auditório. O login é convidados_AN. Convidados_AN,
e a senha é a data, né? Então é 08-09-2015, tudo junto, 08-09-2015. Se alguém se esquecer, é só perguntar depois aqui para a gente aqui que a gente passa. Mas é isso, é como fala de abertura, era isso que eu tinha para falar. Obrigado. Passamos a palavra para o organizador geral do evento, professor André Ancona. É uma satisfação realmente imensa, né? Essa oportunidade, o espaço todo que a gente está conseguindo receber aqui, o acolhimento do Arquivo Nacional. A última vez que eu estive no Arquivo Nacional foi num daqueles congressos que o Antônio organizou sobre arquivos de movimentos sindicais e tudo mais, e o arquivo realmente me recebeu sempre muito bem, né? Eu agradeço muito ao Jaime pela oportunidade, pelo apoio, ao Marcelo, que estamos construindo uma parceria aí, acho que é uma parceria que tem tudo para ser duradoura, em prol dos arquivos, em prol dos arquivos fotográficos. Acho que além das questões pessoais que estão envolvidas, o próprio papel do Arquivo Nacional em abrir esse espaço de discussão, de debate, é um papel de um arquivo público, do arquivo que tem que ser aí o carro-chefe da política de arquivo do Brasil, né? O GEPAF começa com um grupo com uma perspectiva bastante pouco pretensiosa. Em 2008, a professora Thelma, que está ali, da Unesp de Marília, a professora Aline, que é aqui do Rio de Janeiro, basicamente acho que nós três que definimos um pouco o projeto disso, com algumas outras pessoas que estavam envolvidas, a ideia era simplesmente criar um núcleo um pouquinho mais institucional daquilo que a gente fazia, que é basicamente discutir arquivo e fotografia. E o que nos une é a temática, é o foco da discussão. Não é um grupo monolítico, tanto que, só para citar, né, as três pessoas que eu mencionei agora, quando a gente senta para conversar qualquer coisa sobre arquivo fotográfico, a gente começa com três opiniões e acaba com seis opiniões totalmente diferentes, né? Então, a ideia é realmente estimular o debate, e o grupo só tem crescido desde então, né, com pesquisadores internacionais, com pesquisadores de outros estados, né, apesar de ele ter um viés, por ser grupo de pesquisa ligado ao CNPq, um viés na pós-graduação, um viés científico, mais acadêmico, a gente tem sempre procurado ampliar isso ao máximo, né, tentando incorporar aquilo que se pode ter de mais, por assim dizer, oxigenador no debate dessas duas coisas, né, fotografia e arquivo. A reunião aberta, né, me perguntaram assim no corredor, olha, mas tem uma reunião aberta aqui na programação, mas a reunião aberta é aberta mesmo? Sim, a reunião aberta, por isso que ela é aberta mesmo. Ela não está na programação como uma parte, assim, como uma apresentação, porque a ideia é que a gente debata um pouco o que a gente vai fazer no grupo, o periódico que a gente está gestando, o próximo encontro, as pessoas, os alunos, os projetos, é totalmente não formal, por isso que é um espaço aberto e todos estão convidados para conhecer, para participar, para dar palpite, para só observar se quiser, né? Eu acho que é isso que eu tinha que dizer aqui como palavras iniciais, né? Agradecer realmente mais uma vez aí todo o apoio do arquivo, o apoio do Jaime, o apoio do Marcelo, e agradecer também aos companheiros do GEPAF aí já estamos para 7 anos de grupo, né? Já conseguimos alguns eventos importantes, e boa parte do que sustenta a massa crítica desse grupo também é o trabalho, o desenvolvimento, é o amadurecimento das pessoas que entram no grupo, ou às vezes nem entram no grupo, começam a participar, sem nenhuma pretensão, como alunos de graduação, e depois se envolvem, vão para o mestrado, vão para o doutorado. Então, a ideia também é pensar que esse conhecimento, ele tem que ser debatido, tem que ser oxigenado, como eu disse, mas também ele é dinâmico, né? Como se diz no ditado, o cachorro velho não aprende truque novo. Então, é preciso que novas pessoas se incorporem ao grupo e façam avançar essa área. Então,
mais uma vez, muito obrigado. Esperamos que possamos ter um bom evento. Agradecemos aos ilustres convidados que gentilmente estão conosco para prestigiar o evento. Nesse momento, desfazemos a mesa de abertura.